MS Produções, segura aí. Quando eu chego em casa e procuro a minha mulher, quem me fala é o vizinho, ela saiu lá pra o cabaré. Então nesse exato momento eu não tenho mais nada a dizer, porque o meu salário é pouco, ela foi ganhar dinheiro para nós sobreviver. Aí eu fico fumando, chorando e gritando seu nome. É que o vizinho me lembra que ela é irmã de Lediane. Então é a família toda, vizinhos é obrigado a me falar. Ontem eu vi a mãe da Lediane beba caída na mesa daquele bar. A mãe da Lediane não presta não, está lá naquele bar só pra me matar de paixão. A mãe da Lediane não presta não, está lá naquele bar só pra me matar de paixão. Ela falava que a Lediane não tem coração, ter traído um cara como Rafinha, um gato lindo, um gostosão. Ela falava que a Lediane não tem coração, ter traído um cara como Rafinha, um gato lindo, que é um gostosão. A mãe da Lediane não presta não, está lá naquele bar só pra me matar de paixão. A mãe da Lediane não presta não, está lá naquele bar só pra me matar de paixão. Estava lá naquele bar só pra me matar de paixão.